evening, ladies and gentlemen from all over the world. This is Extreme Blues Dog in the first quarantine blues concert in the attic. Últimos segundos aí. Quanto tempo falta? 2 minutos. 2 minutos. Vamos ver o que será. Ai, meu caneco. Bom, fiz uma música nova aí, sobre a quarentena já. Fiz essa música ontem. Depois que eu toquei uma ideia aí com meu camarada Netão lá do Mullet Monster Mafia. A gente tá falando de fazer um projetinho aí também alternativo. E daí inspirei e fiz essa música, chama Wild. Vou começar com ela então, né? Valeu.